Bom dia a todos, aos senhores e à senhora, os companheiros presentes. Meu nome é Mauro da Cunha. Entrei na refinaria de Cubatão, menor de idade, com 17 anos de idade. Naquele tempo, o menor já trabalhava com carteira fechada, uma carteira vermelhinha, assim. E o de maior de idade era uma carteira preta. E quem comandava a montagem da refinaria de Cubatão eram os militares. Militares trabalhavam naquele tempo. Construía ponte, construía refinaria, construía tudo. Agora os militares, depois de para cá, não fizeram mais nada. Só perturba o bom andamento das coisas aí. Então eu entrei na refinaria. Era o Conselho Nacional do Petróleo, não era a Petrobras. Depois, o Getúlio assinou, no dia 23 de outubro de 54, então ele assinou a Lei 2004. Então passou Petróleo Brasileiro Sociedade Anônima. Essa que é a realidade. E naquele tempo existia uma força muito nacionalista, patriota, porque veio vindo com a luta do petróleo é nosso. E por arte da vida, assim, das consequências, o meu pai, em 1945, já lutava pelo petróleo é nosso. E, casualmente, o filho dele entrou na montagem da refinaria de Cubatão. Então, aqui em Santos, eles montavam uma torrezinha de petróleo e fazia o discurso do petróleo, porque o capital internacional já estava aqui querendo explorar o petróleo, dizendo que aqui não tinha petróleo, que isso era coisa de comunista. Né? Então, de fato, quem defendia mesmo o petróleo era o Partido Comunista mesmo, e levava a borrachada por aí afora. Tanto assim que aqui em Santos, no Macuco, eles estavam fazendo um discurso. E houve um confronto com a Polícia Marítima aqui em Santos. A Polícia Marítima é uma polícia que usava um cacetete que só faltava arrastar no chão. Eles fichavam a pessoa pela truculência, pelo tamanho deles. Se fosse forte e grande, está fichado na Polícia Marítima, no cais, para dar porrada nos outros, naquele tempo. 45, 46, 47, por aí. Então, houve um confronto aqui em Santos e morreu um trabalhador, se chama Diocleciano Santana. Confronto com a polícia, troca de tiro, morreu os dois aqui na Luísa Macuco em Santos. Essa é a história do petróleo que já vem vindo desde 1945 para cá. Eu, numa época, pichando um muro com meu pai, eu era molequinho, então eles usava a molecada para carregar a lata de piche, a gente pichar nas beiras do canal assim, o petróleo é nosso. E a ordem era o seguinte: quando a polícia vir, você joga a lata fora e foge. E a polícia cercou o pessoal e eles foram presos e nós saímos fora. A molecada foi embora. Então esse é um caso que eu estou contando para vocês do meu pai, né? Em 45. Eu tinha 8 anos de idade, olha aí. Aonde que eu já estava. Então eu fico lembrando tudo isso aí. E depois eu entrei na Petrobras, uma refinaria, e continuei minha vida com 17 anos. Em 1958, nós criamos a Associação dos Trabalhadores em Petróleo. E em 58 mesmo, em 57, partiu a refinaria de Cubatão, a primeira unidade da refinaria de Cubatão em 57. Em 58, a gente criou esse sindicato aqui, a primeira Associação dos Trabalhadores em Petróleo, e depois virou um sindicato. E foi em 58, 59, foi até 1961, então aí eu entrei na chapa do sindicato. E nós ganhamos a eleição por mais de 90%. Não teve ninguém
que formou a chapa para enfrentar nós, porque eles não tinham condições. A chapa foi tão bem formada, tão bem estruturada, que se eles formassem a chapa, não adiantava que não ia ganhar. Então nós ganhamos com chapa única dentro da área e fomos para cá para o sindicato. 1961, né, 3 anos antes do golpe. E daí começou minha jornada dentro do sindicato. Em 61, a gente fizemos um programa de reivindicação, e era um rosário de reivindicações. Naquele tempo existia, o trabalhador da administração trabalhava 4 horas sábado e depois vinha embora. Existia um problema na área que uns recebiam 30%, os apadrinhados, o que fosse roçar o mato na casa do chefe lá, ele ganhava um crachazinho vermelho e ganhava 30%. Se fosse encerar a casa dele, também ganhava 30%. Existia isso na Petrobras. E daí, então, era uma guerra, uma de classe, de apadrinhamento, e aquilo existia uma revolta muito grande. Então nós pegamos assim, extensão de 30% para todo mundo, primeiro. Sábado livre para administração, isso para unificar a categoria, né? 6 horas de turno, era 8, 6 horas de turno, isso em 1961. Equiparação de salário na função, função igual, salário igual. Férias remunerada paga em dobro. Quem é que ganha férias remunerada paga em dobro? A pessoa entra de férias, recebe o salário. Quando volta, o salário dele está intacto na empresa, como ele estivesse trabalhando. Quem é que ganha isso? Passou batido na ditadura, tudo, eles não tiveram condição de tirar isso aí. Até hoje, o trabalhador petroleiro recebe isso. E jornada de turno de 6 horas com 20% de turno. E mais umas outras que eu não lembro, mas eram 7, 8 reivindicações aí. Eu sei que na guerra dessa assembleia, sindicato na administração portuária, nós ficamos 3 dias de assembleia, 3 dias sem sair da assembleia. A turma dizia tudo ou nada. Chegaram a quebrar as cadeiras. E o DOPS e a polícia, de volta do sindicato, e a turma não tinha medo de polícia, não tinha medo de nada. Filmava todo mundo, e a turma dizendo, isso aqui vai virar um pandemônio. A turma estava irredutível. Eu sei que, de tanta confusão, e a turma reunida em São Paulo, aí veio 2 diretores lá da Petrobras, Ministério do Trabalho, veio aqui em São Paulo e chegaram num termo de pagar, atender 6 horas de turno, estender 30% para todo mundo, né? 30% de periculosidade. Cara que trabalha em São Paulo, hein? Lá no escritório em São Paulo, que não tem nada de periculosidade, a Petrobras estendeu para todo mundo, mas é problema dela, né? Quer pagar, paga. Nós também não vamos contra isso, né? Deixa para lá, problema da Petrobras. Eu sei que todo mundo na Petrobras recebeu 30% de periculosidade. Para vocês terem uma ideia do que aconteceu, até houve um caso interessante aqui que eu vou contar para vocês. Na Bahia, o dinheiro foi tão grande que teve uns companheiros que botou o dinheiro no ventilador e as mulheradas só faltou quebrar o pescoço lá. Parece brincadeira, né? Tivemos que ir lá na Bahia falar para os companheiros, não faça isso que estão falando aí que o petroleiro está nadando em dinheiro e não sei o quê. Criou até um problema contra nós. Ficamos até numa situação difícil com isso. A imprensa malhava a gente aí, porque fazia comparação com o advogado aqui e com o servente que ganhava lá na Petrobras. Olha, ficou. Mas a gente superou tudo isso e
continuamos na nossa jornada. E assim foi. E nós aqui naquela época, para mim esclarecer mais um outro ponto aí, a gente estava super organizado nos bairros, todo o bairro existia a sociedade dos amigos do bairro. Sociedade, né? Em Santos, São Vicente, Guarujá, Cubatão, Santos, Praia Grande, todo lugar tinha, na cidade toda tem. E depois de ter a sociedade de bairro, existia a união das sociedades de bairro, para unificar toda a sociedade naquela união. E a nossa exigência do governo naquela época era muito participativa. A gente reunia para discutir as reformas de base. Então, a reforma de base era a reforma universitária, a reforma urbana, a reforma tributária, a reforma judiciária, a reforma bancária, enfim, tudo que a gente, toda a categoria discutia os seus problemas e combatia, discutia. A gente reunia com a ordem dos advogados, saber como é que seria a justiça e por aí afora. Então, a coisa estava andando de um jeito que eles não podiam brecar nós, porque a gente estava exigindo tudo isso, essa reforma toda, que há 50 anos está lá no Congresso e estão discutindo essa reforma e não sai. Está lá. Até hoje estão estudando essa reforma. Não sei quando é que vai sair essa reforma aí. Então, daqui nós fomos até exigindo essas coisas todas até 1964. Quando foi em 64, existia muita greve na Baixada. Tinha categoria que entrava de greve. Então, eles utilizavam essas greves e não atendiam as reivindicações. E daí, o que que acontecia com o Pedro? Está aí embaixo aí. O Fórum Sindical de Debates reunia com 53 sindicatos filiados aí. Aí, o que que acontecia? Nós dávamos um prazo para resolver o problema daquela categoria. Reunia todos os presidentes de sindicato e nós dávamos um prazo para resolver. Então, era 48 horas ou 24 horas, não interessa, porque os companheiros estão mais de 15 dias lá e ninguém resolve. Que nem aqui a Santa Casa ficou 40 dias de greve e ninguém resolvia nada. Aqui a greve dos enfermeiros. O que que nós fizemos? Paramos tudo, tudo. Virou um breu aqui em Santa, não tinha ninguém. Parou tudo, tudo, tudo mesmo. Eles não achavam ninguém para bater. O governo de São Paulo, Ademar de Barros, falou que acabava essa greve aqui em uma hora. Eu vou descer, vou acabar essa greve em uma hora. Sabe o que aconteceu? Ele desceu com aquele brucutu que jogava água com areia no peão. Doía pra caceta aquele negócio. Tá? Chegou aqui em Santos, nós tiramos uma resolução seguinte. Ninguém sai de casa. Olha aqui, a gente tem que ter uma consciência. Nós estamos de greve, ninguém sai de casa. Só quando a gente avisar na rádio que acabou a greve. A Rádio Cacique vai dizer, nós vamos lá dar uma entrevista, que acabou a greve. E daí foi. Eles desceram com o brucutu, chegaram aqui em Santos, não encontraram ninguém para bater. Passaram o dia todo, não encontraram ninguém para bater. Nada, não tinha ninguém e também não funcionava tudo e o comércio parado. Aí ele voltou e falou assim, olha, não... cidade está tudo parado, não tem ninguém. Aí voltaram para São Paulo de novo e a greve continuou. Quando foi no outro dia seguinte, aí foi atendida a greve dos enfermeiros, que o governo mandou o ministro do Trabalho vir aqui na Santa Casa negociar, e o ministro do Trabalho, o governo se comprometeu a mandar um dinheiro para cá, não sei o quê. Pronto, resolveu a greve dos enfermeiros, mas quem resolveu? Foi a parada do Fórum Sindical de Debate. Depois de 40 dias, aí resolveu. Então, o nosso sindicalismo na Baixada era isso. Era todas as unidades, toda a sociedade de bairro reunido, e tinha a união da sociedade de bairro discutindo, e tinha o Fórum Sindical de Debates
Então era um rolo compressor que estava em andamento e a política bem estruturada, bem organizada, o povo bem ordeiro, ninguém quebrava nada. Né? Então era isso que tinha que ser agora, por exemplo. Tinha que ser assim também. Então a gente foi assim até 64. Então nós estávamos metendo medo neles, porque o povo estava organizado de âmbito nacional. Eu estou falando já. Aqui era, existiam as confederações nacionais, né? E a CGT, quando a CGT gritava que ia ter uma greve geral no Brasil, a coisa também tremia. Né? Oswaldo Pacheco da Silva. Oswaldo Pacheco era o presidente da CGT e presidente da Federação Nacional dos Estivadores. Então a coisa, e junto com o companheiro Martinelli, fazia parte, Oswaldo Lourenço, e outros companheiros tudo da cúpula naquele tempo. Então, a coisa andava tudo direitinho, tudo bem, tudo certinho. Quando eles perceberam que o povo estava organizado mesmo, organizado, e exigia as coisas, o que que eles fizeram? Planejaram o golpe. Planejaram isso aqui, eu tô dando a minha experiência, né? Não sei se é verdade. Né? Eles planejaram o golpe por quê? Porque nós já estávamos entrando pela sala do João Goulart, e saía lá e chegava lá, ele atendia nós na hora. Para nós, não precisava marcar audiência, não. Então, os líderes sindicais de tal lugar estão aí, ele não pode entrar. E a gente, o Brasil era assim, era um movimento danado de trabalhador, de todo mundo pedindo as coisas e tal. Aí eles perceberam que o trabalhador estava muito avançado, já estava dentro do governo, e planejaram esse golpe aí. O Lincoln Gordon, que era o embaixador dos Estados Unidos, falou aqui, para todo mundo escutar, que a vida do João Goulart era curta, antes dele entregar o poder para outro aqui dentro do Brasil. Todo mundo ficou revoltado com isso. Como é que um embaixador fala isso aqui? Ele se mete na política da gente, fala uma coisa dessa. Mas nós não percebemos o que ele falou. Nós não percebemos. Já era o americano planejando a derrubada do governo aqui dentro. Né? Igual eles fazem aí com essa espionagem aí, de censura aí, saber tudo o que está acontecendo aqui dentro. Né? Eles fazem isso aqui é cozinha deles. É, sempre foi das multinacionais e do americano aqui dentro. Né? Isso aqui eles fazem o que quer aqui dentro. Né? E eles organizaram o golpe, e o golpe começou em Minas Gerais com Magalhães Pinto, no dia 31, para o dia 1º de março. Aí nós reunimos no sindicato, porque a gente já sabia que estava se organizando um golpe para derrubar o governo, e nós corremos para reunir, para decidir quais as providências que nós ia tomar. As providências que nós ia tomar na reunião do sindicato era o seguinte: todo mundo correr para dentro da empresa, da Petrobras. Saímos, reunimos ali rápido e fomos para dentro da Petrobras. Chegamos em Cubatão, o superintendente, o Osmar Teixeira Barbosa, que era o superintendente, engenheiro em petróleo, filho de um estivador. Ele é um companheiro, saiu lá de uma família pobre, estudou com sacrifício e se formou engenheiro em petróleo na Petrobras, tudo, e chegou a ser superintendente aqui em Cubatão. E esse engenheiro, quando os militares chegaram lá na refinaria, o coronel Osman e o tenente coronel Antônio Erasmo Dias, ele não era coronel ainda, eles chegaram lá com a tropa no dia 31 e nós já estávamos lá dentro. E armaram lá um tripé assim, cheio de bala, com as tropas tudo lá fora. Aí nós demos uma ordem, o seguinte: militar não vai entrar aqui dentro.
que nós vamos fazer? Vamos pegar as máquinas pesadas, o trator, botar tudo na porta da refinaria. Aí pegamos um guindastro e uma lança e sintonizamos ele, arreiamos uma lança dela e bloqueamos a entrada da refinaria, a entrada. Mas isso na cara deles, ali, eles lá fora e nós aqui. Aí negociamos que é o seguinte, só vai entrar o comando para conversar aí. A coisa estava fervendo, a coisa estava meio nervosa. A gente tem que ter muita habilidade para saber o que que estava acontecendo realmente e o que que eles, qual é a ideia deles, né? Aí eles foram, entraram os dois coronel lá, o tenente coronel, e ele, o irmão, entrou e falaram que eles tinham uma ordem de prender o superintendente da refinaria. E ele foi nomeado pelo exército, foi nomeado interventor da refinaria, o coronel Osman. E logo saiu ele com os milicos, levou o superintendente, e uma, aí ele pegou uma lista e falou, quero saber desses outros aqui. Aí o coronel deu o nome do cinco engenheiros, também mais cinco engenheiros, acompanha ele, deu o nome dos caras, pega ele, traz eles aqui. Aí pegou os cinco engenheiros, líder sindical, por exemplo, não tinha nenhum, por enquanto não tinha na lista. Aí começou a prisão já, prenderam os cinco engenheiros, prenderam o superintendente e eles assumiram a direção da empresa. Mas eu e os companheiros ali dentro, eu trabalhava, era eletricista, trabalhava na parte de comunicação. Aí um companheiro muito esperto falou, Maurinho, nós vamos fazer um pega na linha aí do superintendente, que eles vão assumir a superintendência, e nós vamos fazer um pega na linha para saber o que está acontecendo aí. Corremos para a central telefônica, puxamos por baixo com a fita e um fio e ligamos no tronco, na linha do superintendente, grampeamos a linha dele. Pusemos um telefone lá num quartinho e ficamos escutando toda a conversa que saía e entrava dentro da refinaria do coronel. Aí ele mandava, traz um engenheiro para até vai ele para o quartel. Aí prende fulano. No começo a gente estava meio desorganizado assim, meio atordoado com o negócio. A gente não sabia o que fazer. Mas depois nós pegamos um rapazinho, um office boy com bicicleta, quando ele falava assim, prende o fulano e tal, nós pegávamos o pomo correio nosso e dizia, vai lá e avisa ele que ele vai ser preso. Mas como sabe? Não sei. Fala para ele se esconder. Aí ele se escondia e dali para frente ele não conseguiu prender mais ninguém. No segundo dia, terceiro dia, não conseguia prender mais ninguém. Aí eles foram e não conseguia prender mais ninguém. Aí no terceiro, quarto dia, deixa eu contar uma antes. No primeiro dia, no dia primeiro, recebemos um recado da Presibraz, da presidência da Petrobras, Marechal Osvino Ferreira Alves, presidente da Petrobras, mandou cessar as atividades em todas as unidades da Petrobras. Aí paralisou a Petrobras de cabo a rabo. Cubatão, Santos, Duque de Caxias, São Sebastião, Terminal, paralisou tudo. Paralisou tudo, limpamos as linhas e ficamos aguardando o desenrolar do movimento, o que ia acontecer. Né? E a coisa foi se aguçando mais e nós com o telefone do cara grampeado, sabendo tudo que acontecia. Foi até um certo ponto que o comando do exército falou assim, olha, tem alguém nos traindo aí, porque não é possível. A gente manda prender um, quando vai, o cara se esconde. A gente precisa saber quem é, o que está acontecendo aí. Aí chamaram a engenharia da refinaria para estudar o negócio. Aí nós corremos lá e desgrampeamos o negócio.
grampeamos tudo e falamos, agora vai feder o negócio, né? E tal. Mas teve um cara no nosso meio que ajudou a puxar a linha, mas ele não sabia direito para que era aquele negócio, ele não entendeu direito. Mas mesmo assim, ele caguetou nós, eu acho que eles fizeram um grampo na linha. Então nós respondemos um processo, um IPM, dizendo que nós fizemos uma censura telefônica, mas não deu nada, nós fomos, foi arquivado por falta de prova, não deu problema nenhum. Mas nós deixamos eles meio tontos lá na refinaria. Isso aí é verdade. E, então, de forma que no desenrolar da coisa, a coisa foi se agravando. E nós não tínhamos mais superintendente, estava preso. Aí houve uma intervenção, aí logo em seguida soubemos que houve uma intervenção no sindicato e que já estavam correndo atrás de toda a liderança sindical aqui, não só do petróleo, como de toda a categoria. Já existia um mandato de prisão, né? Já existia um mandato de prisão. E a interventoria no sindicato já estava lá, o DOPS, já estava lá. Mas eu vou contar para vocês um outro pormenor aí. Quando nós saímos do sindicato para a refinaria, o presidente, o Geraldo Silvino, falou assim: olha, mano, você como secretário, você pega toda a documentação do sindicato e leva embora daqui. Então eu peguei as atas do sindicato, porque a vida do sindicato é a ata que fala quem é a favor da greve, quem não é, aquele negócio, aquela discussão das assembleias, né? Então nós escondemos essas documentação no sindicato, 16 anos em nosso poder. Ninguém sabia onde estava a documentação do sindicato. Eles não podiam saber das assembleias, quem falou, quem decretou greve, quem isso, quem isso, não sabia de nada. E nós entregamos essa documentação só em 1976, quando passou várias interventor dentro desse sindicato, até que teve umas eleições democráticas, tudo, e o companheiro Pedro Sampaio, elemento, chamou nós de volta para o sindicato, tudo. Eu falei, não, agora esse companheiro merece o nosso crédito. Então, numa assembleia lotada aqui, a gente devolveu o livro do sindicato. Depois de 16 anos, entregamos o livro de ata para o sindicato, porque se essa ata caísse na época da repressão, aqueles companheiros que estavam dentro da refinaria que falou, ia tudo para a rua, ou seria até processado tudo, porque falou aqui determinadas coisas que não agradavam a eles. Então, esses livros foi tudo escondido, 16 anos em nosso poder, com segurança, né? E essa repressão, eu fiquei na Petrobras até o dia 7. Depois, nesse interino, a minha casa foi invadida, ali está ali, ó, de cabeça branca ali, ó. Minha casa foi invadida, pegaram as minhas roupas das crianças, estava chovendo, viraram as roupas todas no chão, pisavam em cima com aquela botina cheia de barro, milico, com tenente, comandante com tenente, e amedrontaram minha família, dizendo que estavam ali, não era para me prender, era para me matar. Tanto assim, que da mesma coisa falaram com o Oswaldo Lourenço. Então, eles ameaçavam todo mundo, até de morte, para você desaparecer do mapa. Quando eu vi que a coisa estava nessa situação, e daí, meu Deus, não tem outro caminho, senão a gente estudar outra forma. Mesmo assim, a gente, antes de acontecer isso, o João Goulart já tinha ido embora, não existia mais presidente da República, e o Castelo Branco já tinha assumido o poder, e nós não tinha, e ninguém, as organizações, ninguém nomeou mais ninguém para resistir o golpe. Quer dizer,
deveria de a cúpula em cima que estava dirigindo isso, o Brizola, mais alguém aí que estava comandando a coisa, tinha que falar assim: olha, o João Goulart saiu, agora as forças populares, agora o presidente da República é o Brizola, é não sei quem, é o Miguel Arraes, é tal. E daí a gente resistiu o golpe. E até as últimas consequências, ver o que, que ia acontecer. Agora, nós ia fazer mais greve para quê? O que, que nós ia continuar, o que mais? Já tinha o Castelo Branco, já puseram a faixa nele lá, todo. Não tinha mais ninguém. Estão prendendo todo mundo. Estão invadindo a casa dos companheiros, ameaçando tudo. O problema é o seguinte, vamos negociar a partida da refinaria. E outra coisa, nós não conseguíamos localizar um companheiro para trocar uma ideia. Estava tudo escondido. Tudo escondido, ameaçado de morte e o diabo. Então, a gente ficou numa situação que você não sabia o que fazer. Então, nós que tinha que resolver o problema, pessoalmente, nós tinha que resolver. Então, reunimos lá dentro da refinaria e falamos assim: vamos fazer o seguinte, tá, companheiro? Nós vamos fazer, partir a refinaria, vamos colocar manutenção, administração e operação, tudo em funcionamento, vamos partir a Petrobras toda e, em troca disso, nós vamos pedir para que os presos saiam do quartel e assumam o seu lugar aqui na refinaria. Aí reuniu uma turma, fomos conversar com os milicos lá. Aí ele falou: mas vocês partem a refinaria, põem tudo para funcionar, põem tudo para funcionar, coronel, tudo direitinho. Em troca de você trazer o superintendente de volta e os engenheiros que estão presos e todo mundo que está preso lá, a gente põe tudo para funcionar, tudo direitinho aí. Então tá bom. Quanto tempo? 36 horas nós põe tudo para funcionar. Aí fomos para a área negociar com os operadores, com todo mundo que nós tínhamos feito essa negociação, soltar os presos. A turma falou: ó, amor, então tá bom. Então vamos botar para funcionar. A liderança sindical está de acordo? Não, está todo mundo de acordo. Aí botamos tudo para funcionar direitinho, tudo certinho. Mas se eu falar para vocês tudo, tudo realmente, até nós chegar a essa conclusão, eu vou ficar aqui umas 3 horas falando para vocês. Eu estou com um relatório aqui, e que é muito grande, não dá para a gente conversar. Eu entreguei para a companheira aqui uma apanhada de tudo. Depois ela faz aí o trabalho da comissão aí, para saber realmente, eu vou dar os tópicos mais ou menos para vocês do que aconteceu na transição do governo democrático para a ditadura militar. Eu, por exemplo, peguei 4 processos políticos. Vocês sabiam que existia um processo que nós queríamos implantar uma república sindicalista? Sabia? Então, eu fui processado. Chamado lá, que eu queria. Eu falei: eu não sei nada disso. Eu era ali de sindical, mas eu não sabia que eu queria implantar uma república sindicalista. Vocês queriam, sim. Você não sabia, mas eu falei: eu não estou sabendo. Vocês é que estão falando isso. República sindical. Quem era o presidente? Não, vai sair de vocês aí. Eu falei: poxa, eu estava. Então, nós estávamos avançados para caramba. Nós ia implantar uma república sindicalista. Eu não estou sabendo. Aí eu sei que. O processo não deu nada, nós fomos absolvidos, nada. Agora, eu peguei outro processo que nós negamos a gasolina para o Exército. Chegou 3 caminhões-tanque lá para abastecer. Então, eu reuni com o pessoal lá, ó, tem uns 3 caminhões do Exército para abastecer aí. Como é que fica? Nós vamos reunir. Aí discutiram lá e tal, e eu também junto lá. Então, chegamos à conclusão a seguinte: nós só abastece ambulância, bombeiro, hospital. Forças Armadas aqui, só se estiver aqui para garantir o governo eleito, a democracia, a liberdade democrática, acabar com as interventorias no sindicato. Fora disso, não tem combustível. Olha, mas quem é que vai falar isso para os militares? Você, Maurinho. Tu não trouxe a notícia? Tu leva lá. Eu falei: não é melhor fazer uma comissão? Não, Maurinho. A comissão, se for, eles vão prender todo mundo. Você vai sozinho. Se for preso, você vai sozinho. Ah, tá bom, então eu vou. Cheguei lá na sala, entrei.
Aí ele falou, e aí, mano, o que que resolveu? Aí eu disse, ó, coronel, saiu até tapa lá. Um era a favor, outro não é, uma confusão danada. E daí? E daí tiraram uma resolução assim, eu perto no sofá. E daí tiraram a resolução seguinte, ó, só abastece ambulância, bombeiro, hospital, uma emergência dessa qualquer. Agora, Forças Armadas, se tiver aqui para garantir o governo eleito, a democracia, a liberdade, a Constituição, aí sim. Mas fora disso, não tem combustível. Pá! Aí me deu uma porrada e eu caí sentado. O coronel Erasmo Dias. Ele mandava mais que o coronel Esmã. Porque o coronel Esmã, de fato, ele era um interventor mandado do Exército. E o tenente-coronel Erasmo Dias era o assessor dele, mas ele mandava mais do que todo mundo. É, com ele era, e o parabelo sempre aberto aqui na cinta. Parabelo sempre aberto. Então a gente, fora disso, a vontade dele não era me dar uma porrada, não. Aí eu caí sentado e ele falou, seu comunista safado. Aí eu estava numa guerra de nervo desgraçada, porque acho que 3, 4 dias sem dormir, dormindo um pouquinho, né? Negociando tudo ali. Aí eu falei, coronel, olha, comunista eu sou, agora safado não. Vai, seu sargento, leve ele daqui antes que eu meta um tiro na cabeça dele. Aí eu saí para fora, quando eu virei as costas, saí assim, aí eu saí com as costas assim, meio ardendo, sabe? Eu falei, ele vai dar, né? Mas eu fui embora e tudo bem. Cheguei na base de novo. E aí, mano, o que o coronel falou? Eu falei, coronel Paulo, tá aqui, aí. Me deu uma porrada aqui. Pô, mano, ele bateu em você? Eu falei, vocês não jogaram nessa parada aí? O que eu vou fazer? Aí um baianinho que estava do lado com uma bolsa grande, falou, agora eu vou lá e vou matar ele. Eu falei, o que é isso, rapaz? Por amor de Deus. Aí tivemos que trancar o cara no banheiro. Ele só faltou quebrar a porta, que ele falou que revolução tinha que morrer alguém. Eu falei, não, mas não faz isso. Né? Ele falou, não, mas a revolução tem que morrer alguém. Eu falei, não, mas ele vem aqui e mata todo mundo, rapaz. Tu mata ele depois. Ele vem aqui, manda pegar todo mundo, mata todo mundo aqui dentro. Né? Não faz isso, não. Aí acalmou, tudo bem. Depois da refinaria, tudo funcionando, tudo direitinho, tudo mais, aí eles deram a ordem para pegar todo mundo e levar para dentro do quartel. Depois de tudo funcionando, né? Tudo certinho. Agora pega eles todos e manda para o quartel. Aí o sargento falou para mim, olha, Maurinho, a ordem é o seguinte, eles reuniram aí, disse que é para prender todo mundo agora. Aí foi quando eu desertei da... Saí fora, estava tudo funcionando, tudo certo. O pessoal que tinha sido preso estava solto, mas ele pegou, prendeu todo mundo de novo. Daí eu não sei mais nada. Daí eu debandei, eu e os companheiros tudo, saímos que nem um bando de andorinha e largamos, e eles atrás da gente, e perseguem. Aí foi quando eu fiquei 15 dias escondido lá num bairro. E o colega ia trabalhar, voltava, trazia a notícia toda para mim. Então, é isso, está acontecendo isso, pegaram fulano, prenderam fulano. E daí foi, começou a repressão, desde 64, né? E começou 65, 66, e vamos embora. Até que a coisa foi mudando de um jeito, aí começou a aparecer 67, apareceu a Frente de Libertação Nacional Armada, Marighella e o Lamarca, e aí vieram me chamar para mim, ó, mano, o negócio agora é para valer. Aí eu falei, companheiro, não conta comigo, porque é o seguinte, para começar, nós não estamos organizados e eu não estou vendo ninguém na rua reclamar nada. Está todo mundo quieto. É uma aventura muito grande e eu acho que isso aí não vai dar certo. Não, está com medo, mano?
está com medo? Eu falei, não, não se trata de medo. Eu tenho 4 processos em andamento, 4. É que eu queria implantar uma república sindicalista, que eu neguei a gasolina para o exército, que nós paralisamos a refinaria e que eu fiz uma censura telefônica. Eu só tenho 4. Não sei quantos anos eu vou pegar de cadeia. Está correndo aí. Eu estou respondendo. Agora, a minha presença com vocês, eu vou sujar vocês. Os caras estão de olho em mim. Os caras estão filmando eu. Onde eu vou, eu sei que tem sempre um carro, alguma coisa. Eu sei que eu estou sendo vigiado. Eu sinto que eu estou sendo vigiado. Então, eu não posso ir numa reunião e depois vou acabar entregar todo mundo. Os caras dizem, o Maurinho está reunindo. Né? E outra coisa, eu sei de fonte certa que eles estão infiltrando gente nos movimentos. O SNI tá criando um corpo de molecada aí, filho de milico aí, filho de gente importante aí e tal, instruindo eles para se infiltrar no movimento e caguetar o movimento. Isso aí é muito perigoso. Para recrutar, tem que saber com quem está recrutando. Quem é esse pessoal que está aí na porta de casa? Ah, um é fulano, aquele ali eu não sei, nunca fez. Pois é, tu não sabe? Quem sabe já seja um cara deles aí. E olha, aí eu peguei e falei pro pessoal assim, pessoal, olha, vou falar uma coisa para vocês, vocês não vão levar mal, mas sai da porta da minha casa, tem uns 6, queria reunir dentro da minha casa, 6. Olha, você não me viu, não menciona meu nome aí, por favor, porque eu não quero participar disso, isso é uma aventura muito grande, pensa bem no que vocês estão fazendo, olha bem que os homens estão armados, isso aí não tem volta, se pegar o cara é para matar, eles querem isso mesmo, eles querem que vocês façam isso para dizer, tá vendo aí, aí eles já vão matar, então, cuidado, cuidado, não é medo não. Então, esse negócio era perigoso. É tanto assim que, uma semana depois, me chamaram na capitania dos portos, veja lá, me prenderam, eu 2 horas da manhã, dormindo, 67, para mim ir lá na capitania dos portos, que o capitão José Luiz queria falar comigo. Eu falei, mas o que tem comigo? Eu estou trabalhando, não estou participando de política, de nada. Não, é só uma conversinha. Mas agora, 2 horas da manhã, eu tenho que trabalhar. Não, mas nós levamos você e traz. Nós levamos você e traz de novo. Então, a gente, a família da gente, só vivia assim, rapaz. Eu fui preso umas 3 ou 4 vezes, assim. Vai lá e volta, aqui no exército, aqui na capitania. Então, a gente não tinha sossego, né? Não tinha sossego. Chegando lá, o capitão lá, na capitania dos portos, queria saber que frente de libertação é essa aí, de nacional. Aí eu falei, capitão, eu queria também saber, o senhor pode me explicar, porque eu também não sei. Eu fui convidado e eu não quis participar. Por que você não quis participar? Porque eu não conheço essa frente de libertação, eles estão me chamando eu para ajudar a criar, e eu não quero criar nada disso. E tal. Então aí, resultado, eles pegaram o cara, olha lá o que eles fizeram, pegaram o cara que me caguetou, trouxe ele na minha frente e falou assim, fulano, tu conhece fulano aí? Eu falei, conheço. Esse cara esteve na minha casa, me convidando. Ah, foi ele que me convidou e foi ele que me entregou, não foi, capitão? É, então. Ele foi me convidar. Agora, ele me aguentou o cacete, me entregou. E agora, como é que fica isso? O capitão quer saber aí como é que é essa frente de libertação aí. Tu envolveu todo mundo, tu também sabe como é que é essa frente aí, na frente do capitão. Tu também sabe? O homem quer saber como é que é. Aí ele diz, tu vai falando aí, porque senão vai ficar ruim para você. Eu falei, capitão, você quer saber de uma coisa? O que é, mano? Eu vou explicar para o senhor, para deixar claro isso aí. Esse rapaz aí é um laranja, é um boboca,
fica aí dando um ad lib, não é de lib de nada. Esculhambei o cara na frente do capitão. Esculhambei mesmo, botei ele abaixo de... Tá? Agora, se eu ver, ele compromete todos os trabalhadores, vai na casa dos trabalhadores aí, convidando para uma tal de uma frente de libertação aí, que eu não sei se é armada, eu não sei como é que é, que eu também não fui, não sei como é que é isso. Eu sabia que era armada, né? E sabia até que o capitão Lamarque estava no Vale da Ribeira e o Marenguela ia na cidade assaltar e arrumar dinheiro. Eu sabia tudo, porque me informaram tudo como é que era o negócio. Mas eu não vou. Eu vou esperar mais tarde, quem sabe, né? Não sei, vou ver. Bom, aí, resultado. Eu, com meu depoimento, companheiro, eu soltei o cara, tu acredita? Eu soltei ele. Ele falou, mas você, rapaz, se mete numa dessa, olha que você se meteu nisso. Aí ele foi agradecer lá na minha casa, Maurinho, foi você que me soltou, rapaz. Eu estava numa enrolada do cacete. Eu falei, você é bobo, rapaz. Tu dá uma, te deram umas quirerazinhas aí para tu ajudar a formar um movimento e tu fica uma de líder aí. Tu vai apanhar feito cacete, rapaz. Cuidado com isso aí. Toma bem, tá cheio de cara infiltrado aí, ó, no movimento. E tu vai apanhar e eles vão te descer, vão te matar você de pau e tu não sabe nada. Tu vai morrer no pó da areia sem saber o porquê tu tá morrendo. Pô, mãe. Aí eu falei, ah, é? Te cuida. Aí ele saiu dessa daí. Tá. Então você vê, a coisa é que nem eu falo para vocês. A menina tá me apertando aqui. Então, você vê, se eu for contar tudo realmente de 64 até 1976 ou 78, que foi a primeira greve do Lula aqui, 78 no ABC, mas, meu camarada, até chegar a 78, que o Lula fez a greve aqui, eu reuni com eles ali na Conselheiro Nebe ali, o Lula, Alemão, ou mais não sei quem, Joaquinzinho, não sei quem mais lá, uma turma, para decidir essa greve lá do ABC e nós apoiar eles aqui em Cubatão. Né? Eu reuni com eles aqui. Mas eles fizeram aquela greve, mas nós vem apanhando desde 64, companheiro. Até 78. Né? Até 78. Depois é que houve aquela greve e tal, aí a coisa embalou mais, né? Bom, então, em 1969, para encerrar aqui, eu fui em São Paulo, eu e mais 8 companheiros, e nós fomos condenados a 6 anos de reclusão, 4 anos, e os demais, quando o juiz falou, e os demais, que eram mais 6, 7, quando ele falou os demais, eu enchi o peito, eu falei, graças a Deus, né? E os demais, 3 anos de cadeia, aí eu murchei, né? Falei, pô, pensei que era 4 anos, 6 anos, 6 anos e 4 anos, e os demais, né? Os demais estão livres, né? Mas não, aí sobrou também, 3 anos para cada um. E daí nós viemos para Tiradentes, e de Tiradentes viemos para o presídio aqui em Santos, e a Lei de Segurança Nacional naquele tempo era de cabo a rabo. Você tinha que tirar a cadeia toda, não tinha condicional, não tinha nada. Aí, no transcorrer do tempo, muita gente presa, muita gente. Então, eles fizeram uma revisão na Lei de Segurança Nacional, aí já tinha condicional. Então, eu saí em 1971, né? Fiquei um ano e meio preso aqui em Santos. Aqui, eu e os outros companheiros ficamos aqui no presídio aqui em Santos, na colônia de férias aqui. Ficamos aqui 2 anos e o outro, e nós 1 ano e meio. E até vou contar para vocês uma passagem rápida aqui, para encerrar. Quando eu estava preso, o nosso amigo, o coronel, já era coronel, cara, era comandante do Forte Itaipu na Praia Grande, o coronel Antônio Erasmo Dias. Aí nós estávamos sossegados lá e descansando aí na colônia aí. Aí chegou 3 presos. Um jornalista, um fotógrafo e um motorista.
E o motorista chorava muito, né? Não sabia o que se tratava. Puseram eles lá junto com nós, os presos políticos. Então, essa sala de preso político era o seguinte: era bicheiro, contrabandista e político. É, são três categorias que diz eles que não oferece perigo, né, ali. Na cadeia, né? Não oferece perigo na cadeia. Fora da cadeia oferece perigo. O bicheiro não, mas contrabandista oferece, e político mais ainda, que eles tinham mais medo de político do que contrabandista. Então, é o seguinte, chegou três caras lá e chorando e não sei o quê, nós não sabíamos o que tinha acontecido. O problema é o seguinte, o Erasmo Dias soube que o capitão Lamarca estava no Vale da Ribeira, em Eldorado, fazendo um treinamento lá de guerrilha. Eu acho, parece até, que o Lamarca deixou vazar, que era para ele fazer um treinamento. Eu acho, não sei, eu estou falando isso. E daí o Erasmo Dias pegou a tropa dele, helicóptero e tudo mais, e saiu para o Vale da Ribeira numa clandestinidade absoluta. Ninguém pode saber o que nós vamos fazer. Como é que fala? É segredo de Estado, né? Que nem fala, né? Aí saíram. A operação se chamava Operação Pente Fino. Mas não passa ninguém, né, companheiro? Só que quando eles chegaram no Vale da Ribeira, o jornalista já estava lá. Aí ele ficou bravo demais. Aí ele falou, caramba, como é que esses jornalistas já estão tudo aqui se nós reunimos lá e ninguém podia saber disso? Aí pegaram o jornalista, pegaram tudo, era da cidade de Santos, e prenderam eles, trouxeram e jogaram com nós. Aí. E da tribuna? Isso, desculpa aí. Aí pegaram esse jornalista e prenderam e jogaram lá com nós. Aí a gente conversando com eles e tal, coisa, aí que ficamos sabendo que era essa operação, que não sei o quê, que ele ficou bravo porque ele chegou lá e já tinha gente e tal, aquele negócio, né? Aí durante aquela semana, um polícia lá, que gostava muito de conversar comigo, falou que no quarto andar tinha um cara, um preso político no quarto andar. Eu falei, não, preso político aqui no presídio é o seguinte, é só nós, não existe preso político aqui. É, mas tem um lá. Aí eu falei, não, então está errado. Aí eu trabalhava na enfermaria do presídio, eu dava plantão na enfermaria do presídio com um médico, Omar Neves Rizzo, não esqueço o nome desse cidadão. Tá. Aí eu peguei, falei com ele, ele falou, Maurinho, ele está muito doente, está com febre e tudo, esse cidadão, e não dá para a gente tirar ele de lá? Ele falou, dá. Aí fez uma portaria, um papelzinho, e eu ia lá no xadrez e tirava o preso e trazia para a enfermaria. Cheguei lá para o carcereiro e falei para o carcereiro, olha, senhor, tem uma portaria aqui do doutor Rizzo para tirar esse cidadão. Quem é? É o professor Marivaldo. Não sei quem é aí. Aí ele falou, sou eu. Eu falei, aí o carcereiro falou, esse não. Ele está incomunicável e não pode sair daqui. Eu falei, mas ele não vai sair. Ele vai para a enfermaria, aí eu trago ele de volta. Não, mas ele não pode sair daqui. Eu falei, vai deixar o cara morrer aí? Ele está com febre, tudo, não interessa. É ordem que eu tenho e ele não pode sair daí. Aí pegou o papel, rasgou e jogou fora. Aí eu cheguei lá sem preso. Aí o médico falou, cadê o preso? Eu falei, olha, doutor, o carcereiro lá, acho que você não, acho que manda mais do que você. Tem que fazer inferno, né? O carcereiro lá acho que manda mais que você, porque ele pegou a tua portaria e rasgou e jogou fora. Que falou que quem manda lá é ele. Ah, ele falou isso? Aí desceu, aí chegou lá, pegou, vê aqui, dá essa chave aqui. Ele pegou aquela baita chave, abriu a cela, quem é Marivaldo? Sou eu, acompanha o seu Maurinho aí, acompanha ele. Pegou a chave, pá, jogou lá embaixo e falou, fecha aí.
e jogou a chave lá embaixo. Não deu na mão dele, jogou a chave. Aí eu levei o preso para lá, ele tomou injeção na veia, tudo e tal, estava com febre e tal, coisa. E falou, descansa um pouco na enfermaria, aí depois, ô Maurinho, tu leva ele de volta. Tudo bem, foi tudo certinho. Socorreu o companheiro e tal. Aí naquela noite, eles quiseram me tirar para me dar uma surra. Porque disse que eu estava mandando mais do que todo mundo na cadeia. Aí eu parei para os guardas que foi me tirar para me dar uma surra, e os outros companheiros tudo de volta ali para não me deixar me levar, que ele me dá um cascudo em mim, né? Aí, não, Maurinho, não vai sair daqui não, não e tal. Aí, resultado, deu tudo certo, não me tiraram e tudo mais, né? Aí no dia seguinte eu fui lá e conversei de novo com o preso. Peguei o isqueiro do ronço dele, aquele isqueirinho, uma cartinha dele, do professor Marivaldo. Aí na visita, o pai daquela senhora que está ali, a Laodiceia ali, pegou, levou lá em registro, localizou a casa dele, lá em registro, chegou lá e denunciou o coronel Erasmo Dias com o isqueiro e com a carta dele. Aí ela arrumou um advogado, pegou o ônibus, veio aqui no Forte Taipu, na Praia Grande, chamou o Erasmo de mentiroso, junto com o advogado, aqui. Tu prender meu marido, ele está lá na cadeia, aqui, o bilhete que ele me deu e aí o isqueiro dele aqui. Tu falou que não prendeu ele, eu estou a semana toda procurando ele, e olha aqui, ele está lá no quarto andar lá. Aí o advogado foi, como é que fica? Não, vai lá e solta ele lá. Mas eu não sei o que queriam fazer com ele, né? Então, é mais isso aí. Tem muita coisa, mas outro dia, na outra revolução, eu continuo falando para vocês. Tá? Agradeço a atenção de vocês e felicidade para todo mundo. E vamos ver se daqui para frente não aconteça de novo. Vamos se organizar para não acontecer de novo. Muito obrigado a todos aí.